Trotes do Chupim! Metropolitana. Wellington, a gente vai sacanear quem? O Leandro. O que, que ele faz? Ele vende carro no Instagram. Vamos ligar. Alô? É Leandro? Isso, é Leandro. Ô Leandro, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Tá ocupado? Não, pode falar. Ô Leandro, você vende carro, né? Vendo. Certo. E me diz uma coisa, cara. Você vende pelo Instagram, não é isso? Vendo pelo Instagram, vendo pelo... Certo. Vendo pra... Certo. Tem meio que as três formas. Certo. E você tem consciência da documentação de todo o carro que você vende? Sim, sim. Ah. A gente pega toda a parte de documentação de... São os birôs, né? É, porque teve adulteração aí de um veículo que você vendeu, viu? Que carro? Eu não sei te falar agora, vou levantar já eu te falo. E você vai ser... Você tá em que região? Por quê? Quem é que tá falando? É, delegado Paulo. Delegado Paulo? Isso. Me manda as informações. Sim. Pode mandar. Então, eu quero nenhum. Que você venha na 23, segunda-feira que vem, próxima segunda-feira, a respeito de um Renegade. Renegade? É. Um Renegade que você tá vendendo da cor vermelha, se eu não me engano. Ah, beleza. Ótimo, porque ainda não vendi. Isso, exatamente. E, uhum. E me diz uma coisa, cara, você mexe com alguma coisa ilícita ou não? Ilícita? É. Não, por quê? Certo, não, porque a gente teve uma denúncia também ao seu respeito aqui. E eu quero que você seja sincero comigo, pra gente poder ter uma linha aí de um bom papo, né? Uhum. É só uma investigação inicial. Você mexe com drogas? Não. Prostituição? Não, também não. Certo. Da onde vem o seu dinheiro, os seus ganhos? Vem de onde? Do meu trabalho. Da venda dos carros? Também. Mas você trabalha com alguma coisa em relação a peças de carro? Desmontagem? Peças de carro, não. Certo. Você já alterou alguma peça de algum veículo que você vendeu? Também não. Certo. Eu não tenho essa notícia não, cara. Eu tô sabendo, inclusive, que veículos seus é utilizado pra transportar entorpecentes, né? É. E é isso que a denúncia começou daí. Por isso que a gente tá investigando um pouquinho sua vida. Você vem aqui na 23ª? Você quer vir hoje? Quer vir agora ou não? Pode ser. Tá certo. Não, tô tranquilo hoje. Tá, então vem aqui agora, a gente bate um papo aqui e eu vou te mostrar tudo o que tá acontecendo, tá bom? Tá bom. Só vou falar uma coisa... Dá um endereço pra mim. Tá. Tem o WhatsApp, esse meu telefone é o WhatsApp, você manda o endereço pra mim. Não, a gente não mexe com WhatsApp não, meu irmão. Eu vou te mandar agora já, por áudio mesmo, e você já vem pra cá então, tá? Pode mandar então. É Rua Traipu, 245 Perdizes. Vou falar uma coisa pra você, meu amigo. Você é um pouquinho folgadinho da maneira como você fala, né? Não, eu tô sendo normal. Não, você não tá sendo normal, não. Você começou com risadinha. Você tá pensando que a gente mesmo, é seu palhaço, porque, cara, você tá confundindo. Você não sabe nem quem você tá falando. Não, confundindo não. Você é cheio de querer. Você é cheio de querer aí falar de uma maneirinha aí adolescente comigo. Aqui não tem palhaço, não, meu amigo. Aqui é investigação. Que não tem palhaço. Então investiga, amigo. Então você vem aqui, então fica quieto. Fala direito comigo. Então. Fala direito comigo. Qual que é o endereço? Ninguém é seu palhaço aqui, meu amigo. Pra você ficar com risadinha. Me fala qual que é o endereço. Você tá entendendo que ninguém é seu palhaço? Vamos lá, qual que é o seu endereço? Eu já falei meu endereço. Tá me fazendo de bobo? Bom, você vai passar o endereço ou não vai? Eu já passei o endereço pra você aqui na Rua Traipu. Você tá me fazendo de bobo? Traipu. Traipu, Perdizes, 245. Beleza, moleque. Entendi, galera. Valeu. Falou. Você tá vindo agora? Tô indo agora.
Então não vem, porque você tá ao vivo na Metropolitana, esse é o Chupim, seu amigo. O Wellington tá aqui te passando o trote. Se lascou, hein? Tava geladinho, né? Tava geladinho. Trotes do Chupim. Metropolitana.